Por favor, me ajudem. E antes de mais nada, até pro pessoal, o que acontece? Eu não sei, se, Vitinho, se vocês acreditam em ET, né? Mas acontece. Perto do carnaval, geralmente, as pessoas são abduzidas por ETs, né, cara? São. E propriamente tem pessoas que são abduzidas por ET e não conhecem o som de vocês também, velho. E eu queria que, antes de mais nada... Que tu tá rindo. Cara, você é demais, Zé. Na moral, eu amo vocês. Vocês são foda. Desculpa a expressão, tá, gente? Desculpa, ai, audiência. Cara. Mas antes de mais nada, cara, vocês fazem um som diferente. Vocês podem fazer o por favor, despoluir os meus ouvidos, trazendo aquele samba gostoso que só o grupo Iluaiê é capaz de proporcionar pra quem ouve. O que que você quer ouvir? Mano, vindo de vocês, até 5 patinhos foram passear, mano. Dá sucesso. Fica à vontade, a casa é de vocês, cara. Fica à vontade, Vitinho. Cara, vou fazer um material pra ele, então. Vambora. Entendi. Música nossa. Perdi, Neron. Opa. Alô, da Maria. Alô, Júnior Itaguaí, fundo de quintal. Mas tem Deus pra me dar. Vai lá, falando demais se atrapalhar. Tá sempre pagando pra ver. Vai ver. Vivo, mas tem Deus pra me dar. Falando demais se atrapalhar. Posso ir embora? Não, mas vamos fazer melhor, cara. Qual é o valor aqui, cara? Vai ter que ser obrigado a passar o Pix pros guris, mano. Porra, mano. Não sei, cara. Fala vocês, meu. Vocês me quebram sempre, juro, cara. Olha, meu. Sabe o que que acontece? Eu sempre falo uma coisa. Entrevista com o Júnior Bell. Comigo é resenha, tá ligado? E eu sempre falo uma coisa. O Júnior tá cansado de saber que quando a gente tem um carinho... Ou quando é amigo, tipo o Gustavo Martins, que é meu irmão de... Meu amigo de infância, que mora aqui. Sim. É extremamente difícil, cara. E eu tenho um carinho, uma admiração, um respeito por vocês, que é uma coisa absurda, cara. Que som diferente, gente. Meu, que coisa louca isso, mano. Pra gente é fabuloso, que vocês foram um canal de comunicação que abriu as portas pro Luaí chegar aqui, né, cara? Então isso aí é levado pra vida, gratidão é pela vida, por tudo que você e Júnior Belo faz pela galera toda, não é só... A galera do samba em geral. É, a galera do samba em geral. Então isso aí tem que ser realmente guardado pra vida.
Para começar aqui a nossa resenha, são 17 horas e 19 minutos. Eu sempre gosto de falar que ouvinte sempre tem prioridade, que junto com vocês, que eu só sou um veículo de transporte entre vocês aqui e o pessoal que é apreciador de boa música. Mandar um abraço pro cantor Julinho, falando sou fã. Essa dupla de corda tem que respeitar. Cara, eu quase infartei aqui, mano. Que tu não sabe, a gente não sabe o que faz. Eu tô com fone. Vocês não estão entendendo que eu tô sendo prejudicado aqui, cara. Dá vontade de chorar. Grupo Balançaí, ligado com a gente na programação. O Wanderson Souza, ligado diretamente. O Wanderson de São Paulo, ligado conosco na programação. Quinho Malta. Ô, Quinho! Irmão! Quinho! A gente ama, irmão. Vamos. Que loucura, mano. Ah, tá pesado, que eu não sei se vai carregar o resto agora aqui, mano. Nego Bico, ligado com a gente, tá aqui. Valeu, Vitinho, Nego. Sou teu fã. Quem não é, né, mano? Eu falo que o Vitinho, ele, a orelha dele, eu não sei como é que ele não é Van Gogh ainda, mano. Porque a orelha dele deve cair, mano. De tanto que a gente fala nesse cara, velho. Cantor Julinho, também aqui tem o Cristiano Pontes, ligado, essa dupla que eu já falei também, Carlinhos. Cristiano é meu irmão, cara. Cristiano Pontes é teu irmão? É, meu irmão de vida, da música. Olha aí, ó, tá aí. O André, filhos do seu Altair, sobrinhos do falecido João Aruanda. Caramba, mano. A família é toda de artista. Mano, eu nem carrega, cara, então nem vou falar o resto das mensagens aqui, pô. Tem muita gente aqui mandando mensagem pra vocês, cara, depois vocês vão ter que lutar aí pra ver as mensagens. Cristiano Pontes falando aqui, ó, grupo muito bom, de muita qualidade, parabéns, rapaziada, curto muito o estilo e o som de vocês. Cara, é uma parada diferente que vocês fazem, mano, que eu não sei se tem noção que vocês teletransportam a gente pra um outro lugar. A gente não tem essa noção. Caramba, mano, é uma parada louca, cara. A gente tanto não tem essa noção que, por exemplo, a gente foi fazer o show em Passo Fundo, nos dois locais, em Passo Fundo, tanto em Passo Fundo quanto em Sapucaia, a gente se deparou com muitas pessoas assim que é fãs realmente, mas não é aquele fã normal, aquele fã que sabe tudo que a gente faz. Caramba. Sabe tudo que a gente faz. Tipo o Júnior. tudo que a gente grava, tudo que a gente canta. É uma parada surreal, porque na maioria das vezes, acho que acredito, quase sempre, a gente não tem a dimensão do quanto a gente está impactando na vida das pessoas. Isso positivamente, né? Tanto para as pessoas e positivamente para a gente, que faz esse impacto positivo na vida das pessoas. A gente não tem essa noção. A gente só tem o tamanho disso, a gente só vê o que está acontecendo realmente quando a gente acaba saindo do Rio de Janeiro. É, por exemplo, que a gente veio agora, aí a gente se depara em Sapucaia, foi surreal, cara. Surreal. As pessoas, amigos, pessoas que eu nunca tinha falado. Pessoas que eu nunca tinha falado, pessoas que eu já tinha falado, que já me conheciam do Louca Sedução, já conheciam o Andy, né, das caminhadas de carnaval e tal, mas falando propriamente do trabalho do Iloaê. Do Iloaê, que o trabalho é diferente, que o trabalho são fãs das músicas. A gente chegou lá, a galera pedindo pra cantar a música que a gente gravou 3 anos atrás. Caramba. Por exemplo, pra ter uma ideia. Então isso é surreal, cara, é surreal mesmo. A gente só tem a agradecer o carinho. Que demais. Antes de mais nada, cara, eu queria te dizer que tu é o meu herói de infância, né, cara? Eu só tô na comunicação por tua causa, porque eu cresci te ouvindo. Mas deixa eu te fazer uma pergunta pra ti, pro Andy. Valeu a pena, cara, ter saído desse estado pra ir pra lá, pro Rio de Janeiro, pra tentar, porque... não que eu seja polêmico, mas é que eu sou filho de algum, sabe? Eu gosto um pouquinho, assim, de cara, eu gosto de provocar, sabe, cara? Porque eu tenho uma parada que eu vejo muito aqui no Rio Grande do Sul, que a gente tem uma parada muito bairrista, mano. Onde que eles falam que até o Danone de procedência duvidosa é o melhor, que é mentira, tá? E, lamentavelmente, cara, parece que os artistas nossos, independentes, são do carnaval, são do samba, são da graxa, são cantores. Parece que, de vez em quando, a gente tem que sair da nossa zona de conforto, ter que atravessar o estado pra poder ganhar um pouco mais de reconhecimento. E, tipo, valeu a pena, assim, essa virada de chave. Isso aí foi sempre pensar em vocês, mano, vou tentar lá, só antes de a gente entrar no Iloaê, cara, porque eu confesso pra ti, cara, é que eu sou amigo do Gustavo há muito tempo, Gustavo Martins. Uhum. E é um papo que eu sempre gosto de trocar essa ideia aqui, porque a gente gosta de valorizar o que é nosso também, cara, e aonde eu posso ir, eu sempre falo muito de vocês aqui, que são nossos, que estão lá, e são exemplos de pessoas, de cidadãos, de CPF que deu muito bem, cara, que são referência, mais é por causa disso, cara, mais curiosidade. Cara, assim, eu quero responder algumas partes dessa tua pergunta, eu quero dividir ela em algumas partes. Tá, beleza. E eu quero que o Andy comece falando, porque eu só fui pro Rio de Janeiro por causa desse cara aqui. Esse cara que possibilitou pra que eu fosse.
Entendeu? Então ele tem que começar a falar um pouquinho do antes e dizer se valeu a pena. E depois a gente vai entrar numa polêmica, por isso que eu te falo que eu quero responder a tua pergunta em algumas partes. Tá bom. Mas eu acho que... Vamos ficar aqui até meia-noite, eu tô com tempo pra vocês. Não, cara, não problema não, e hoje eu já vou avisar, eu tô sem papo na língua hoje. Então, cara, eu... Tá pegando aí ainda? Tá, tô te ouvindo. Então, na realidade, cara, eu nunca passou pela minha cabeça, assim, tá ligado? Nem num horizonte lá, distante, em ir pro Rio de Janeiro. Eu vivia a minha vida sempre aqui. E, inclusive, eu lembro, assim, em 2010, eu tava desfilando no Uruguai. E, cara, poucas vezes eu parava pra assistir o Carnaval do Rio. Porque não, sabe, tipo, não me chamava atenção. Eu sou um cara extremamente... apaixonado pelo nosso carnaval aqui. E aí eu lembro que foi uma noite de desfile, que não teve desfile no Uruguai. Eu liguei a televisão, fiquei olhando e tal. Coloquei bem na hora do desfile da Viradouro, com o Vander Pires e tal, que era o ano do leite, enfim, o enredo, né? O que que acontece? Eu olhei, mas passou batido. No ano seguinte, cara, naquele mesmo ano eu desfilei em Uruguaiana, o Emerson Dias, né, me viu tocando e veio falar comigo. E aí conversa vem, me convidou pra desfilar com ele na Grande Rio. De imediato, eu não acreditei, né? Eu ainda pensei assim, ah, tá bom, mais um pra falar que vai me levar e não me leva. E posterior a isso ali, mais pra frente, em setembro de 2010, foi a primeira vez que eu parei no Rio. É, cara, nunca tinha planejado isso. Naquele mesmo ano, aquele meu primeiro ano de Grande Rio, eu já tive o convite pra ir morar no Rio. Caramba! É, e aí eu lembro que eu falava pra minha esposa assim, mané morar no Rio, cara, e o Carnaval de Porto Alegre aqui, como é que eu vou deixar? Não tem como. Dela, cara, mas isso é uma oportunidade, não sei o quê. E eu dizia assim, ó, eu tenho uma dívida de um Carnaval de Porto Alegre, eu não posso deixar. E, cara, isso aí foi, se passou 5 anos, até que eu fui obrigado a tomar a decisão de ir. Porque naquele ano, 2015, a minha filha perdeu a vaga na escolinha. Do colégio ali, porque o tênis dela furou e eu não tinha dinheiro pra comprar. E aí, como é que eu vou mandar ela no inverno com o tênis furado, tá ligado? Então, irmão, eu falei assim, realmente, aqui já deu pra mim. Já bateu no teto. Foi. Cara, no início foi muito difícil, muito difícil. Eu lembro até um dia eu falando com a minha esposa assim de madrugada, ela aqui com eles, e eu lá, eu disse assim, não, eu vou embora. Já tava decidido. Aí aconteceu uma coisa que não vem ao caso, que a história é longa. E a partir daquele dia ali eu falei, não, aqui eu vou fazer de tudo pra dar certo. Só que eu botei uma meta na minha cabeça, eu tenho 10 anos pra estruturar minha vida, porque depois de 10 anos eu vou embora. Em junho agora, 2024, fez 9 anos que eu tô lá. E papai do céu, meu pai Xangô, enfim, eles encaminharam a minha vida pra uma situação que hoje eu não me vejo mais morando aqui, tá ligado? Então, respondendo a tua pergunta, se valeu a pena, valeu muito a pena, entendeu? Valeu demais a pena, porque, cara, às vezes tu não... Só o sobreviver não é o suficiente. Tu precisa viver também. Meu, eu super te entendo, porque eu sempre falo que de todas as minhas profissões, que lamentavelmente hoje no Brasil... A gente não pode ter apenas uma, né? A grande maioria não pode ter. E a minha primeira profissão é pai. Mano, eu não pensaria duas vezes. Super te entendo. Foda. E aí, levou esse homem junto. Então, cara. E aí, como é que... Vamos pra parte B ou vou continuar? Não, eu gosto de ouvir. Aí agora eu vou falar a parte mais engraçada. Aí eu falava com o Vitor, falava com o Vitinho, com o Sandro Ferraz também, mano. Vem com o muro tá abaixo, cara. Vem com o muro tá abaixo. E tal, enfim. Até que eu já havia convidado o Vitinho já umas 2, 3 vezes. Mas enfim, ele tinha um projeto aqui que era o Louca Sedução e tal. Mas ele já tinha esse negócio de estar, porque o Vitinho foi ao Rio primeiro do que eu ainda. Inclusive foi com o Lelê, Fofo. A gente foi em 2004. É, participaram do carnaval, desfilaram. Aí o Vitinho já ficou com aquele... com aquele gostinho, mas o projeto aqui do Louca Sedução é um projeto muito grande, né, cara? Então é um passo difícil. Nossa senhora! Sair extremamente da zona de conforto. Até que eu já fazia um ano que eu morava lá, daí o Vitinho resolveu ir, ele pode contar melhor aí.
Cara, assim, tu falou em sair da zona de conforto. Eu, quando decidi ir pro Rio, né, no caso, eu saí literalmente da zona de conforto. Então, eu dei uns 2, 3 passos pra trás em várias partes, assim, acredito que da minha vida profissional. Porque, por exemplo, se eu pegar na parte de composição, por exemplo, Porto Alegre aqui, muitas pessoas falam que eu bati no teto. Eu não acho que eu bati no teto, eu acho que a gente sempre tem pra onde subir, ou aprender, ou sempre fazer alguma coisa a mais. Mas, assim, um cara extremamente conhecido, todo mundo já tinha gravado música minha, tocando num grupo que todo mundo conhece, todo mundo venera, não só em Porto Alegre, mas no interior do Rio Grande do Sul, por todo o Rio Grande do Sul. Então eu dei uns 2, 3 passos pra trás nesse sentido. No carnaval, quando eu fui pra lá, tipo, aqui todo mundo conhece pelo Sambas em Rede e tal. Quando eu fui pro Rio de Janeiro, ninguém me conhecia. Quem me conhecia era o Emerson, que me conheceu através do Andy, e algumas pessoas ligadas ao Emerson, que a gente já começou a ter amizade e tal. E, então era uma pessoa desconhecida. Na parte de gravação que eu já fazia aqui, eu fui pro Rio de Janeiro também, ninguém me conhecia. Aos poucos eu fui fazendo amizades, o Andy me apresentou o Léo, que é um cara extremamente sábio, um cara lá que várias pessoas passam por ele, passam na mão dele pra aprender a trabalhar em estúdio. Então eu não conhecia. Astral Music. Astral Music. Então eu dei alguns passos pra trás em vários setores da música, né? Mas aos poucos, com um trabalho lá e o dia a dia, até porque a correria do dia a dia lá é muito diferente do Rio de Janeiro aqui de Porto Alegre. Mas vai falar, não, pô, Rio de Janeiro, não, é porque lá a gente faz muita, muita coisa. A gente faz muitas coisas e daqui a pouco você não tá fazendo nada, daqui a pouco já tem, pô, tem que fazer tal coisa, tem que ir em tal lugar. Aí daqui a pouco de tal lugar já pinta pra fazer outra parada, aí tu já conhece alguém que já te convida pra fazer outra coisa. Aí nessa outra coisa que tu já foi através daquela pessoa que te convidou, já abre um outro leque. Então, com o tempo eu fui recuperando esses passos, né? Então, pra encurtar um pouco também, valeu muito a pena, porque eu acho que hoje eu já recuperei e dependendo de alguns pontos, talvez eu acho que já até tenha passado do marco zero, né, que eu voltei, eu já tô já numa marca positiva, assim, né, da minha vida. Falando num outro assunto, por exemplo, tocou num ponto que o pessoal aqui considera tudo que é de fora melhor. Cara, isso é até um lance bem engraçado, um pouco polêmico, né, até, mas eu acho que sim, o povo aqui considera em parte tudo que é de fora melhor. Não, daqui a pouco não é melhor, mas valoriza mais. Tipo assim, daqui a pouco vem uma parada que é de fora, só que não é tão boa quanto ao que já tem aqui. Mas simplesmente por ser de fora, o pessoal aqui já olha com outros olhos. Só que aí eu vou entrar no âmbito do Luaê, tá? Assim, no nosso caso, aconteceu e acontece assim, um pouco diferente. Muitas pessoas enxergam por esse lado, daqui a pouco aquilo aí pô, é de fora, mas tem um ingrediente que não tem nenhum outro material que vem de fora pra cá, que é eu e o Andy, que somos daqui. E aí eu acho que isso já choca com outras questões, tipo, por exemplo assim, vou falar em pequenas histórias, a gente tá com uma caminhada já de 6 anos, né, Luaê, 2018, 6 anos, 2018, e a gente vem tijolinho por tijolinho, degrau por degrau, gravando nossos materiais e tal, conquistando nosso espaço, conhecendo pessoas, e isso com o tempo vai nos dando notoriedade. Então até que o nosso material vem chegando em Porto Alegre. Só que daí o lance de ser de fora é melhor que o que é daqui, se bate com alguns sentimentos, por exemplo. Teve nego agora que, dessa vez que a gente tá vindo, daqui a pouco não quis pagar o valor que era, ou não considerou, daqui a pouco, não vou pagar pelo AE, pô, os caras são daqui, pô, tem 20 anos que são daqui, não vou pagar, tá entendendo? Então, tipo assim, daí eu já não sei, pô, será que o que é de fora é valorizado, ou as pessoas às vezes não querem ver quem é daqui, se dando bem numa outra parada, tá entendendo? Então, deu meio esse choque, sabe, deu meio esse choque. Então é uma parada muito. É muito louco isso, né? Mas ao mesmo tempo é desafiador. Por que é desafiador? Porque eu sei que daqui a pouco quem não deu o braço a torcer, não se rendeu ainda, a gente sabe do tamanho do nosso trabalho, da qualidade que a gente tem, onde que o Luaê pode chegar. Pô, não se rendeu agora, quando quiser se render. Aí já era.
Vai ser difícil, cara. É que a gente... Aqui a maioria do grupo já passou dos 40, né? Então a gente já não tem mais pressa, né? O Fundo de Quintal foi fazer sucesso, todo mundo já tinha mais de 40 anos. Vocês já ouviram um podcast, o cara falando assim, pô, ninguém... Eu até esqueci o nome do maluco. O cara falando, tu já deve ter visto, se estão sendo na internet, né? O cara falando assim, pô, ninguém lendo da pessoa do cara que é paciente. Aí o cara fala, porra, não sei o que, pô, tem que acontecer, ele... Tá de boa, não tem pressa não, eu espero. A gente é isso, cara. Beleza, não quis pagar o valor X agora, porque, pô, não vou pagar, pô, os caras são daqui, o Andivitinho são daqui, não vou pagar. Quando quiser pagar, não vai ter dia pra pagar. Não vai ter data também, né? Também. Não vai ter data. Isso. Pra botar uma sementinha aí, pra deixar o pessoal quicando, eu tenho uma parada aí, eu Zé, CPF. Que eu sempre digo, cara, é que eu tenho uma boa mãe de santo, tenho um bom advogado, cara. Tudo que é ligado, cara, ao movimento preto no Rio Grande do Sul, eu acho ele meio mentiroso, sabe? Sempre gosto de dizer isso. É tipo aquele samba, a gente que é jovem mais tempo vai lembrar, é farinha pouca, meu pirão primeiro, sabe? É primeiro eu, depois meu umbigo... Aí daqui a pouco o Júnior Belo, que é meu parceiro, é meu vizinho, né? Que eu vou te chamar vantagem. E depois... Depois, saca? Não era pra ser assim, mano. Cara, tu sabe que eu falei uma parada num podcast que a gente teve a oportunidade de ir lá no Rio? Até eles fizeram um corte dessa parada que eu falei. Eu falei que no samba... Daí nem tô falando mais no âmbito Porto Alegre, tá? Sim. Numa parada geral. É, no samba... Falta justamente essa união verdadeira. Porque o que acontece? Porra, tu toca pra caralho. Pô, mas tu toca legal, tu toca, mas beleza, tu toca, mas tu tá aí. Então, tu toca continuando aí. Eu não vou te pegar e te puxar pra botar aqui do meu lado pra tocar comigo. Ou, sabe, eu vou te valorizar pra tu ficar do mesmo tamanho que eu. Entendeu? Tu continua sendo bom, mas tu tá aí. Eu tô te olhando aqui, ó. Tu tá aí, pô, tu é bom? É, pô, tipo, tu é bom pra caramba, irmão. Tu é bom, mas faz a tua, dá teus pulos e continua aí, tá ligado? Eu acho que isso traduz muita coisa dentro do movimento. Não só Porto Alegre, mas muita coisa dentro do movimento do samba. Acho que isso traduz muita coisa, tipo, é muita amizade, muito legal, mas você não enche uma mão das pessoas que te olham nos olhos e realmente te dá uma mão pra puxar e pra valorizar o teu trabalho. É tudo muito legal, porra, legal, legal, mas é que nem o Andy falou, tu faz a tua aí, eu faço a minha aqui. É, daí, cara, querendo ou não, a gente tem que falar do movimento sertanejo. O sertanejo vê uma dupla ali, ó. Pô, esses caras aí são bons. O que que eles fazem? Já puxa, mano. Já puxa. Eles ganham dinheiro em cima. Ó, é pirâmide, irmão. Vai um puxando a mão do outro, aí por isso que tu vê aí por ano aí. Os caras surgindo igual o grama aí. É loucura, mano. É loucura. Se o cara entrar nessa... Isso aí é do cara adoecer e tomar um monte de Danone pra ver se tenta compreender. E mesmo assim não vai compreender. Mas voltando pro Lu aí, pra eu tentar lembrar, cara. Esse nome, ele é Yorubá? Exatamente. Eu só queria fazer uma ressalva. Todas? É... Dos nossos irmãos Vitinho e Andy. Porque eu tava aqui na mão, eu posso te dar uma capa cara. A gente só sabe aonde quer chegar valorizando aonde veio, né? Exatamente. E esses caras, cara, pra sair da cidade deles, Natal, pra ir pra uma outra cidade. E primeiro ir sozinho, porque tu não pode levar tua família. E eu não sei o que seria da minha vida sem minha filha, né? Minha família, minha mãe. E os caras, eles foram dando aula pra gente de valorizar as coisas mais essenciais da vida, né? E eles são exemplos pra gente, cara. Porque eles valorizaram a estada deles no Rio, sem perder a valorização da cidade natal deles. Então isso é maravilhoso. Eles falam bem aonde quer que eles estão. Eles falam bem de Porto Alegre. Isso tem que valorizar. Eu brigo, eu discuto pra caramba lá. Quando os caras vêm querer falar de Porto Alegre, já arruma confusão comigo na hora. Eu defendo mesmo. Eu digo, desculpa, tô te cortando. Nada, meu irmão, de nada. Mas irmão, eu falo assim sobre referências musicais. As minhas referências são todas gaúchas, cara. Entendeu? Eu, graças a Deus, no carnaval trabalhei, mano, só com os tosses, tá ligado? Bom, aí eu posso citar aqui Pitoco, falecido já, né? É, Paulão, Paulinho, o Dodô, Sandro, Medina, ih, mano. Então eu digo, as minhas referências são todas gaúchas. E não é desrespeito ao pessoal do Rio, São Paulo, que o cara admira, mas as pessoas que eu estudei são todas daqui, mano. Tá ligado? João Aruanda, João Sete, então, mano, é isso. Eu valorizo e brigo mesmo.
isso é muito legal. E agora voltando ao assunto do Ilu aí, né? É, a gente mudou o projeto, né? Que era outro nome, era Bamba do Samba. E aí fizemos, vamos ver um novo nome. Cada um pensou no nome e o Vitinho veio com esse nome, né? E o, foi do Vitinho? Na realidade, a gente tava vasculhando alguns nomes de músicas. Foi bem assim que aconteceu. A gente tava mais ou menos na posição que a gente tá aqui. Aí o nosso empresário na época, o Dalu, inclusive mandar um abraço pra ele. Ô, Dalu! Alô, Dalu, Grande Rio! Tamo junto. Aí, peraí. Isso é da gripe. Aí, a gente tava vasculhando alguns nomes de músicas. E passa daqui, passa dali. Pô, tinha álbum do Soweto, álbum Fundo de Quintal, nome de música Fundo de Quintal, nome não sei o que, Zeca Pagodinho, pá. Álbum tal, eu olhava o nome das músicas. Aí daqui a pouco um álbum lá do Zeca Pagodinho, blá, Iluaê. Iluaê. Cara, aí veio pro debate, né? Iluaê, pô, Iluaê. Todo mundo já meio que comprou, assim, sabe? Teve alguns nomes engraçados, né? Teve algumas sugestões engraçadas. Zé queria chinelo de vó. Calma aí, velho. Da Maria, pelo amor de Jesus. Imagina a gente chegando aqui hoje pra fazer show com vocês, grupo chinelo de vó. E era Ilu separado. Aí. A gente juntou, tirou o acento. Ficou uma visão assim, sei lá. A gente viu assim, digamos que mais a brasileirada da parada, porque como você falou, ele é iorubá. Então ele tem aquela escrita, né? Ilu, A, Y, A, isso. A gente trouxe mais pra simplicidade, assim. Pra... É, que eu vim hoje pensando na entrevista que eu ia fazer com vocês, a resenha. E Ilu, né, cara? Eu falei, meu, cara, eu não sei se você chegou a perguntar, mas isso é muito iorubá, cara. Era muito iorubá. O tambor, né? E aí é terra. O tambor ele gera o som, então é nosso som espalhado pela terra. Olha aí, que loucura. Tá aí, aulas. aulas. E o Júnior Belo tem a. Acho que quer escutar uma de vocês antes dele partir, cara. Opa, eu ele acho. Quer, ele falou aqui no meu ouvido, que ele quer. Ele tem um pedido aqui, cara. Não é nem do Iluaê. Mentira. É uma música que eu gravei com Louca Sedição, uma música do compositor Claudemir. Inclusive, mandar um abraço. Alô, Claudemir. Grande compositor. Claudemir Silva. Do pagode do samba brasileiro. Rastafari. É. Grande rastro. Jogo do Amor. Mandar desde já um abraço pra rapaziada, família. Qual? Louca Sedução. Jogo do Amor. Jogo do Amor. Pediu pra tocar essa música. Vamos tocar o Jogo do Amor pro Gino Belo. Misericórdia. Estaremos com eles daqui a pouco. Ele é fofo. Daqui a pouco nós vamos estar todo mundo junto. Vem surpresa aí, gente. Bora lá. Tô sentindo falta de fazer amor. Oh, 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 oh. Volta o beijo que você roubou. Fala sério, não é legal me negar o meu do prazer. Conheço você, mulher, você que não largava meu pé. Agora dita as regras, qual é? Nessa vida, a gente tem que saber ganhar e perder. E até se render, mas não vou dar mole nesse jogo do amor. Se liga que eu sou bom jogador. Pra onde a gente vai? Só você não vê que tá jogando duro. Desce de uma vez em cima desse muro. O pensamento diz que você vai voltar. Vai voltar, vai voltar, vai voltar. Você não vê que tá jogando duro. Cima desse muro. Pensamento diz que você vai voltar. Vai voltar, vai voltar. Tô sentindo falta de fazer amor. Oh, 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 oh. É, cara, aí. Tá aí, mano. Vitinho, cara, meu. Esse homem da viola, cara, ele vai fazer o tempo. Mano, cara, ele sobe muita régua, velho. Isso, cara. Cara, eu tenho pra falar pra vocês. Luia, aí é que me perdoe, né? Mas é que é meu, né? É de casa. E, inclusive, a gente tava falando dele semana passada, numa dentre as reuniões, que o último CD de carnaval, último CD, de fato, que rolou, teve a produção desses caras.
saca? Junto com a Rádio Nova Metrô. E... cara, tem um respeito, um carinho, admiração absurda. Mandar um, antes aqui um abraço aqui pro pessoal que tá ligado com a gente aqui na programação. Aqui mandar um abraço pro Jefinho, que tá aqui, minha banda preferida. Que fadão deve esse. Deve ser o Jefinho, Jefinho Jackson. Será que é o Jefinho? Deve ser ele. Tá aqui. Tá mandando foto. Ih, gente. Tá aqui ligado com a gente na programação. A Marli Casanova também ligada com a gente na programação. O Jefinho mandando aqui, ó. O Jefinho mandando alô 01. Cara, tem o Éder aqui, ó. Cara. Jefinho, a gente te ama. Meu, tem uma pergunta do Éder aqui, perguntando se a rapaziada só vive da música. Legal, boa pergunta. Muito boa pergunta, cara. Sim, meu amigo. Yes. mas o viver da música, vamos trazer pro pessoal aqui, que não é uma coisa simples aqui, que o cara pega, chega ali. Não é essa maravilha, né, cara? A gente sabe, ainda mais no Rio de Janeiro lá, que, mano... Nossa senhora, é muita qualidade, né? E tem mais mensagem aqui, tem o Peter do Cavaco, também aqui ligado com a gente na programação, mandando abraço pra vocês. Um abraço, Pedro. E dentre tantos outros aqui, Jefinho, que já mandei aqui mensagem, a Double Produções tá mandando aqui, Flavinho. Alô, Alex. Tá aí, tamo junto, cara. Dentre tantos outros aqui, tem muita gente ligada com a gente na programação. Mais de 2000, o grupo foi formado faz 6 anos. A última vez que vocês vieram para o estado do Rio Grande do Sul foi 2018? Foi 19, na fundação? 2019? 2019, que eu lembro que foi um pouco antes da pandemia. Isso. E de lá para cá, cara, naquela época foi cama no final, cara. Me conta como é que foi para vocês essa vinda para Porto Alegre e como é que tá. Que depois o cara vai começando a perder vocês de vista, cara. A gente vai perdendo, vai perdendo. E perdi. Perdi. Cara, aconteceu muita coisa, né? Eu vi o audiovisual de vocês que tá lindo, mas queria que vocês falassem, cara. Eu queria ouvir de vocês, velho. Quer falar, velho? Fala você. Cara, o audiovisual foi uma coisa mágica. Uma coisa mágica, realmente. É, ele teve essa magia desde a sua formatação, no caso, né? Quando a gente... Pô, vamos gravar um material na Batuque, né? Batuque do Felipe, nosso produtor, dono da Minfitas, nossa produtora atualmente. Trouxe esse projeto pra gente fazer, pô, vamos gravar um audiovisual. Beleza, vamos gravar. Já na elaboração desse audiovisual, a gente já... Pô, cara, vamos fazer algumas coisas que a gente já faz, vamos colocar alguma coisa nova. Como a gente sempre fez, assim, a gente teve esse bate-bola. Mas não vamos fazer nada mirabolante, vamos passar a nossa verdade na parada. Pô, a gente já faz tal coisa, vamos fazer, pô, vamos juntar com outra. Pô, tem aquela música, vamos fazer assim, assim, assado. Aí, a gente tem umas coisas muito loucas, o pessoal acha que a gente... Vê a gente tocando, acho que a gente ensaia de segunda a segunda. Eu não sei nem a última vez que a gente... A última vez que a gente ensaiou, porque foi antes de vir pra cá. Mas antes desse ensaio de vir pra cá, eu não sei qual foi o penúltimo ensaio que a gente teve, por exemplo. Então a gente é muito de olho no olho, de sentir as coisas pra... Pô, isso aí ficou legal, vamos continuar fazendo. Então pra gravação desse trabalho, eu falo que ele já foi mágico desde a elaboração dele, porque já teve essa magia. No dia da gravação mesmo da parada... Tava muito cheio, o lance tava, a batuque tava cheia, e quando a gente chegou, a gente já sentia essa energia. É muito engraçado falar, aí não sei se você vai perceber, conseguir entender isso, mas por exemplo, a gente começou a tocar, a gente fez, no dia lá a gente fez 2 sets. O primeiro set a gente fez, a galera já tava mais ou menos cheio, mas a galera cantando tudo. Tudo assim, ó. A gente tocou uma parada que a gente não gravou. Inclusive, a gente até pensou, se tivesse gravado aquele primeiro set, ia dar bom pra caramba. Não gravamos o primeiro set, mas tipo, foi bom pra gente soltar a perna, soltar a musculatura, né? Não tinha nenhum Junior Belo lá pra pegar, espetar o pendrive, só pra pegar o áudio, nem que for da mesa. Não tinha. Puxa, primeiro set não foi gravado. E aí, cara, nesse primeiro set a gente já sentiu a energia que tava, as pessoas cantando, batendo na palma da mão. Cara, quando foi pro segundo set, que foi pra fazer as músicas que a gente ia gravar, cara, foi realmente fantástico, fantástico, fantástico. Do começo ao fim, galera cantando, batendo na palma da mão, a gente acertou no repertório. Parece que aquele segundo set que a gente fez ali, parece que tudo que a gente tocou era tudo que as pessoas queriam ouvir, porque tudo que a gente tocava, as pessoas cantavam. Foi uma troca muito boa e acho que resultou no material que foi, né? A gente ficou muito feliz, o bloco 1, que foi metade desse set, ele já tá em 250, né? Caramba! Já tá em 250k. No pelo. No pelo.
pelo. Caramba, pelo. Velho. Pelo. Agora já teve algum impulsionamento, mas eu te digo com certeza que chegou em, caramba, em 100k, velho. Ele chegou, caraca, em 100k no pelo. Caramba. Ele chegou em 100k no pelo. Aí depois ele foi colocado alguma coisa e tal, mas os primeiros 100k foi tipo assim, lançou a parada, o bagulho foi. Aí daqui a pouco os blogs de pagode, né, que tem, que fazem cortes assim, acharam o nosso material, cara, começaram a fazer corte da parada, corte da parada, corte da parada. Pegavam músicas assim, começavam a fazer corte. Aí, pô, um dos cortes que fizeram, que foi da Fissuras de um Casal, esse corte aí bateu 1 milhão, né? Bateu 1 milhão e pouco no 1 milhão e 300 mil já está. Caramba. Bateu 1 milhão e 300 no Instagram de Samba, tipo, agora, que eles fazem cortes justamente, né? Bateu mais de 1 milhão. Então, pra gente isso é maravilhoso, cara. É maravilhoso também, esse material. Uma coisa que foi legal, assim, que sem a gente pedir, mano, vários, assim, amigos do segmento do pagode começaram a compartilhar. Thiago Soares foi um. Thiago pegou o link e botou, ó, gente, vão lá agora olhar essa rapaziada aqui. Thiago Soares postou no Instagram dele. O Andrezinho do Molejo, tá ligado? Pra mim foi uma surpresa muito grande, tá ligado? E ajudaram a coisa a pegar um impulso, assim, muito legal. Legal. Teve mais pessoas também que... É que vocês são diferentes, velho. Porra, não tem. Não sei se tem alguém que é capaz de não gostar do som de vocês. Se não tem, é porque eu falei, então foi abduzido por ET, cara. Que nem tipo aqui, ó, tem os caras aqui, ó, alô, manda um abraço aqui pra minha massa aqui de Imperatriz do Maranhão aqui, cara. Já foi pro Maranhão? Não. Ah, tá faltando pouco aqui, que o Radioso aqui tá mandando abraço pra vocês aqui, pra tipo, vocês mandar um abraço lá pro Maranhão ali, tá ligado? Maranhão! Aí, ligado, chama os guri pra lá. Vambora. Flavinho, me conta uma coisa, tu que é a voz da experiência, um homem tranquilo, calmo, que o resto dos guris são da guerra. Cara, tu não. Como é que vai ser? Eu tava aqui com o. Pouca gente sabe. Vocês foram pra lá e o Indinho do 22 Minutos veio pra cá. Indinho tá morando aqui agora. Aqui. É mesmo? Tá se dividindo entre aqui, Porto Alegre e Rio de Janeiro. Caralho. E o Júnior, cara, foi sábio. Tinha um dia desses, Flavinho. Que tava aí o Júnior tá sempre na frente, né, cara? Sempre na frente. E a gente tava trocando uma ideia e aquilo, cara, aquilo me deu um pico na canela que o Júnior falou, mano. Ele falou que a gente tá vivendo muito, cara, no 1,5 do WhatsApp, sabe? E aí eu falei, porra, mano, só que ele tá falando com um grupo. E eu peguei aquilo dali pra mim, cara. E eu tava trocando uma ideia com o Indinho sobre isso. Eu queria saber a tua opinião, cara. Como é que tu tá vendo esse cenário da música? Como é que vocês estão pensando? Vão largar tudo incompleto, vão fazer por faixa? Como é que tá essa questão do Iluaê, cara? Com mídia, com som, com isso, com aquilo outro. Vocês hoje em dia acabam sendo, sabe o que eu vejo que vocês são, cara? E vocês, que eu digo os artistas, graças a Deus que eu sou da comunicação, mano. Que senão eu ia infartar se eu fosse músico. Que tipo, porra, mandou material agora, aí se não caiu no hype, já vão mandar outra música, aí se não deu essa música, vamos de novo pra essa, e larga no TikTok, e larga aqui, e larga lá. Como é que vocês estão fazendo? Bom, como é que é a gestão de vocês com isso? A nossa gestão varia muito do tudo que nós pensamos em fazer, é tudo em conjunto aqui, né? Então tem sempre uma reunião, e a gente, graças a Deus, tem uma noção exata do que é o som do Iluaê. Do que a gente quer mostrar para o povo, a linguagem que a gente quer utilizar, que é o que todo mundo vive no dia a dia. Sob o lançamento de canções, a gente deixa o termômetro do povo mostrar para a gente. A gente lança e as coisas vão fluindo. Por exemplo, o trabalho... Trabalho tá na rua. Trabalho tá na rua. A gente lançou 2 canções, demorou para formar e Eterno Moinho. E essas músicas nós não tivemos tempo para trabalhar agora na Batuque, que vamos fazer no próximo trabalho. Mas a gente já tem um termômetro delas lá atrás. Então a gente vai guardando tudo isso para poder saber o momento certo. Por exemplo, Cama no Final, é lá na primeira vez que nós lançamos Fala com Deus aqui também, em 2019. Então agora a gente está sentindo o termômetro novamente para poder lançar. Porque, por exemplo, vou citar um exemplo aqui, Doce Encontro. A música só vai estourar depois de 24 anos. Então é estranho falar, né? Mas a gente não tem domínio sobre quando a música vai estourar. A gente só tem que mostrar para o público e deixar eles mostrarem aonde está agradando, onde é o pico, né? Para poder a gente fazer o trabalho girar.
Porque eu tenho essa questão, cara, comigo, com vocês, porque, porra, tem, os compositores estão dentro do grupo, né, mano? E o que deve ter de coisa, cara? Tem muita eu fico pensando aí. No Flavinho, fico pensando, porra, tem mano, até, o que tem deve coisa, ter, cara? Tem até a coisa que a gente, daqui a pouco, a gente vai tocar em primeira mão aí. É, exatamente. Sério? Não, então vamos. Então, tem até a coisa que a gente vai tocar em primeira aí, mão. Aí, ah, não, mês. Então vamos começar por agora aqui, então, cara. Tem algo vindo muito sério aí. Tem uma parada vindo aí. Que nós preparamos. Então já começa por agora, já. Beleza? Então tá. Vambora. Conta a história, Vitinho. Bom, a história é a seguinte. Eu acho que todo mundo tem um amigo vacilão, né? Todo mundo tem um amigo vacilão. Todo mundo tem aquele amigo, aquele cara que sai de casa pra ficar com não sei quem, larga filho, larga mulher. Faz merda pra caramba. Aí deve pros outros na rua. Aí vai pra festa, arruma confusão, por onde passa, briga. Pra esses aí, um conselho. Se liga na ideia. Um conselho. Se liga na ideia, hein? Se liga na música, se liga na moral. Ou dá jeito na vida, ou vai de arrasta pra cima. É. Cidade do pé junto. Se liga, hein? É com isso? Ah. Ih. Alô, eba! Bebê! E o aí? Caiu do afeto, arrumou desafeto, trocou seu teto por algo incerto. Vacila muito mais do que respira. Deu golpe na praça, caiu no Serasa, só chama a desgraça e faz arruaça. Bagunçando geral por onde passa. É, desse jeito não tem casa forte pra te segurar. Nem seu Zé tá entrando mais nessa furada. É, todo mundo já anda sabendo do seu proceder. Já virou assunto na roda de samba do Iluaê. Depois não adianta dizer que a cigana sacaneou. Se enganou na previsão, deu errado a sua mão. Vê se dá jeito na vida, larga de ser vagabundo. Ou vai morar na cidade do Beijo. Depois não adianta dizer que a cigana sacaneou. Se enganou na previsão, deu errado na sua mão. Vê se tá lindo na vida, larga de ser vagabundo. Ou vai morar na cidade do Beijo. Lá, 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 lá. Na cidade do Beijo. Lá, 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 lá. Cidade do Beijo. É, meu compadre, ele não se ligou, deu ruim. Caramba, mano, que som brabíssimo, velho. E tem endereço, né? Dá pra largar. Putz, aí, é que nem pegar peixe na praia aí com tarrafa, essa música, né, cara? Essa música aí, a gente teve uma participação muito especial, nossos irmãos, nossos amigos do grupo Encontro de Batuqueiros. Caramba, mano. A gravação ficou sensacional. Nas próximas semanas aí já vai chegar quentinha aí. E Iluaê, Encontro de Batuqueiros. Que demais, cara, que demais. Eu vou pedir pro pessoal entrar, né, cara? Já que a gente tá falando de encontro de batuqueiros, é sempre importante esse pessoal, cara, ter esse carinho, ter esse afago aí, né, cara? É o que a gente sempre fala. Quando a gente tem esse pessoal sempre por perto, ainda mais esse pessoal da corda aí, que são apaixonados por vocês, tem que deixar por pertinho, né? Já que eles não vêm me ver quando eu tô sozinho aqui dentro do estúdio, né, cara? O que vem agora. Agora são 17 horas e 57 minutos, tô aqui com os meninos do grupo Iluaê, que já lançaram esse material audiovisual, e eu fico em... Estão aqui em Porto Alegre, já vamos falar agora aqui, mas eu só queria voltar de novo pra essa questão de composição que... Cara, como é que faz aí? Como é que faz pra largar, cara? Que porra, só tem caneta brabíssima, mano. Como é que vocês estão pensando em fazer? Porque quantas composições... Já tá quanto tempo lá, Vitinho? No Rio, não. É. No Rio eu tô desde 2016. Tá. Aí se juntou com o Flavinho. Se juntou aqui, com a Tatu. Isso aqui já é... Não, isso aí tá maluco, cara. A cabeça dele só é pequenininha assim, mas ele... Não, tá maluco. Ele é um HD, cara... Vou te falar, o repertório desse cara, não falando tá de maluco, não vou nem falar de eu tô fugindo um pouco do âmbito da composição inédita, da música inédita. Mas o HD desse cara, mano, pra roda de samba, é, cara, não tem como pegar.
Tem como pegar. Quando eu cheguei na parada, aí seguinte, eu olhava pra um lado o Flavinho, do outro lado o Aron. E eu, caramba, o Flavinho vinha com uma parada pá. O Aron com uma parada pá. Aí, pô, eu só olhando, aí eles perguntaram se eu queria cantar. O Flavinho, quer cantar uma aí, irmão? Eu, tá. Ah, tô legal. Tá, eu, tá. Não, eu fui, né, cara? Eu, não vou, né? Aí eu, pô, cantei uma parada, pô, gostou. Aí começou a cantar nos shows e tal. Só que daí é isso que eu tô falando. O Flavinho sempre pá. Aí o Aron, pá. E eu tinha que me colocar no meio disso, cara. Tem que achar um cantinho ali, pô, né? É tipo aí eu, fogo cruzado na linha amarela ali, mano. É, eles têm muita bala pra trocar. Não tem como, cara. Não tem como. E o detalhe, hein? Ele depois, Vitinho, fez com que a gente estudasse música, até. Aí a gente teve que tirar, porque ele já tava tirando já. Eu falei, não, peraí, a gente tem que tirar primeiro. Vamos tirar. É, o Vitinho, ele tá tendo umas vertentes, assim, tiro certeiro, sabe? Que legal, cara. É porque a gente tá botando realmente a música na veia mesmo, né, que cara? Legal, tá florando, cara, então. Que legal, mano. E a gente só tem a agradecer, cara. Mas deve ser difícil, né, mano? Deve ser difícil trabalhar assim. Como é que é? Como é que trabalhar com esses gênios, mano? E outras, é, tem um detalhe também que a gente não fala muito disso. Eu até reclamo, tá? Eu até reclamo no grupo sobre isso. Porque a gente tem música com outros artistas, né, cara? Obviamente. Por isso que eu tô instigando pra vocês, entendeu? Pra vocês falarem. Agora vocês pegaram lá no meu comunicador, mano. O Vitinho, ele tem música gravada pela Incrível Alcione. Oi? Né? Não ouvi. Pela Incrível Alcione. Eu tô com problema de ouvido aqui, eu não tô conseguindo ouvir. Com o cantor francês, Mathieu. Entendeu? Então, é uma obra-prima chamada Chocolate com Pimenta. E... Vitinho gravou? Vitinho aqui de Porto Alegre? É, Vitinho tem voz lá na voz da Soberana, vamos dizer Soberana. E eu, graças a Deus, também tive a felicidade, junto com o Da Maria de Itaguaí, colocar a música no Fundo de Quintal. Da Maria e quem? Júnior Itaguaí do Fundo de Quintal. Eita. Entramos com mais uma agora no próximo trabalho também, que eu não vou falar agora, não posso falar, né? Mas entramos com mais uma. Alô, Itaguaí! Alô, sim! Quero saber desse advance aí, pô. Isso é legal, né, cara? Porque enriquece a gente. Tá maluco. Voz de Jorge Aragão também tem uma música nossa com Vini Santa Fé, Jorge Aragão. Que legal, cara. O quem? É, Vini Santa Fé, Jorge Aragão. Gravaram uma outra obra nossa aqui também. Pô, eu tive a felicidade de ver o Jorge Aragão falar bem, que há muitos anos ele não escutava uma música que mexia com o coração dele. Então, caramba, isso é sensacional. É, cara, o bom, sabe quando a gente tem a gente consegue olhar no olho, tem uma sistemática aqui, o comunicador tá aqui só pra fazer, eu sou só o veículo de transporte, aí eu vou, né, vou batendo ali, vou batendo até soltar, e é isso, cara. Pra... Até soltar a cartinha. Sai cartinha Pokémon ali, cara, que é pra poder enaltecer o trampo dos caras, velho. Mas falando agora aqui, então vocês vão ficar em Porto Alegre até... A ideia, então, é ficar em Porto Alegre aqui até 2026. Então era isso que a gente estava conversando fora do ar? Como é que é a situação? A gente queria muito Conta isso. Conta pra nós aí como é que vai mas, ser a situação. Mas, infelizmente, temos que ir amanhã de volta pro Rio. Ah, mentira. É, mas vamos voltar brevemente. Não vai demorar, não. Flavinho, conta pra nós, então. Chegaram, primeiramente, em Santa Catarina. Chegaram a tocar em Florianópolis? Nós chegamos quinta-feira em Floripa, naquele friozinho de dar um soco do estômago, entendeu? Mas foi maneiro, chegamos lá para poder, infelizmente, ainda o aeroporto, sim, pela situação que Porto Alegre viu, que comoveu todos nós, né? E tivemos que ir para Floripa na quinta, ficamos lá até sextas, viemos para cá, Porto Alegre, depois pegamos para Passo Fundo, 4h30, voltamos mais 4h30 para Porto Alegre de novo. Amanhã a gente volta de novo para Floripa para poder pegar o avião e voltar para o Rio. Viaja coluna, mano. É. Tá, e aí estão em Porto Alegre hoje de bobeira? Qual é a situação? Vão levar os guris para comer cacetinho? O produtor? Como é que é a situação? A gente tá aí, né? O nosso produtor é o nosso... Cadê? Nosso produtor é o nosso bolso, né, cara? A gente depende dele, né? A gente depende dele. Tudo é com ele. Ele é o tigrinho. Ele soltar a cartinha, a gente, né? A cartinha é Pokémon. É. Não, mas aí é barbada. Se o pessoal conectar ali através do arroba ali do grupo Iluaê, cai nele ali, ele já faz. Não, já cai nele, o homem é bom de jogo. Tá, e que história é essa que vocês vão estar hoje lá também com o pessoal ali? Já dá pra falar sobre a função que vocês vão estar ou não? Como é Louca Sedução? Ah, sim. Ou não? Eu vou ter que ser obrigado a jogar um bus, bater um bus pra saber a situação. Não, isso aí é um projeto que tá vindo aí, a gente tá fazendo um samba-enredo e não vou falar pra qual escola que é. Tá, mas isso é não daqui. Vou falar, não vou falar. Tá, vou falar. Mas é daqui. É daqui. Tá. Tá, então tá ótimo. Não vou falar. Não vai... é a escola de coração dos guri. Não. Tá bom. Não me pergunta o bairro que eu não vou falar. Tá bom. Assim já vai descobrir. Já tá eliminando. A gente vai se reunir pra fazer samba-enredo, um projeto que tá vindo aí.
E é isso, né? Hoje à noite tem encontro de mentes brilhantes, né? O Lele e o Fofo. Caramba, cara. Vinícius Brito, Vinícius Maroni. Roberto Nascimento. Roberto Nascimento por WhatsApp. Vitor Nascimento e Andilinho. Eis, Edinho. Bora. Agora, deixa eu contar, cara. Só é. Jesus na calva. Quero fazer um agradecimento aqui em especial. Tanto a Nova Metrô, que sempre abre espaço pra gente também. Mas também a Mil Fitas, que é a produtora lá do Rio, que rege a Casa Batuque, né? Então, eles acreditaram realmente no nosso potencial de verdade, de uma forma bem diferente do que a gente já vinha fazendo. Que muitas coisas a gente se movimentava para fazer, mas tem coisas que precisamos de uma produtora, precisamos de um caminho para poder seguir da melhor forma. Então, e eles acreditaram nesse sonho e deixaram a gente à vontade para fazer o que a gente achava viável para o nosso sucesso aparecer, para a nossa musicalidade aparecer para o público. Então, eu quero agradecer tanto a Nova Metrô por essa oportunidade, tá quanto louco. A Mil Fitas. Isso aqui é um espaço de fala de vocês, cara. Obrigado. Eu sempre falo isso. E, Favinho, é muito importante trazer isso, cara, porque o pessoal aqui de Porto Alegre, a gente tem uma bolha, e obviamente que eu tô dos dois lados, eu entendo tanto o lado dos artistas quanto os donos de casa noturna. Tem uma bolha. Mas eu sempre costumo dizer, cara, eu falei, meu, tem que dar uma passadinha no Rio. Sabe, pra entender o grau de dificuldade, cara, que é pra um artista no Rio de Janeiro. Porque, independente, porra, eu acho que no Rio de Janeiro é de segunda a segunda, o samba começa 2 horas da tarde. Mas o que tem de gente talentosa? Se você quiser sair no Rio de Janeiro de segunda a segunda, você sai. Tranquilamente. E tipo, o Rio de Janeiro, cara, eu sempre falo, Porto Alegre é um. É, sei lá, mano, Porto Alegre é. Porto Alegre num todo, eu acho que é a zona sul do Rio, cara. É muito grande o Rio de Janeiro, cara. E é muito artista bom, cara. Então, agradecer essa produtora que segurou esse BO de vocês. Eu sempre agradeço no final das entrevistas a família, cara, porque eu sempre falo isso, que pra gente conseguir, eu sempre falo que a gente que trabalha na área do entretenimento, seja nós desse lado do microfone, quanto vocês desse lado aí, o cara tem que ser meio doente, mano. Eu sempre falo isso. Ah, o cara pra querer trabalhar com samba e pagode no Brasil, cara, mais precisamente no Rio Grande do Sul, o cara tem que ser doente, mano. O cara não pode bater bem, saca? E tipo, e quem segura nesse BO é sempre a família, cara, mas eu vou ter que quebrar esse protocolo e falar que é os caras do meu fita, mano, pra poder segurar o BO, cara, ainda mais no Rio de Janeiro, mano. Já viu a quantidade de artistas que toca lá na Mefita, tipo? Na Batuque. Na Batuque. Tá maluco, não tem nem ideia. De músicos. Muita gente, cara. Que passaram e passam por lá. E aí, pô, daqui a pouco os caras estendem a mão pra gente, então... Não, isso aí não e tem detalhe, preço, mano. E detalhe, tá? É, os projetos que eles vislumbram pra gente, eles chamam a gente e a gente debate junto, assim, tá ligado? Meu, vamos por aqui, não, vamos por ali. Legal, tá, cara. E, sabe? Porque também poderia ser aquilo, né? Pô, eu vou fazer... Vou abrir as portas pra vocês, tá? Mas aí, meio... Vende alma por coisa ruim. Entendi. Ah, não, agora vocês vão andar de amarelo. Não, lá não tem isso, mano, tá ligado? E isso é uma coisa que é parte deles já, tá ligado? De querer sempre construir a coisa junto, tá ligado? Então é um lance assim que, além de tudo isso, é o respeito, tá ligado? E os caras, pô, eles poderiam trabalhar com tanta gente, mano. Os caras olharam pra gente também. A gente vai apostar em vocês. Então também é uma responsabilidade nossa de estar sempre, né, correndo junto, mano. Isso é muito legal. E Vitinho, qual é a... Conta pra nós, dentro dessa cabeça brilhante dos quatro, dos cinco, e mais o homem do malote, cara, o que vocês estão programando agora pra final do ano, pra 2025, cara? O que tá vindo pela frente? Cara, a gente vai lançar essa música agora com a participação do Encontro de Batuqueiros. Não sei a data. Na rádio? É. O Júnior já tá com ela? Ainda não. Assim que a música for mixada, os caras que vão mixar lá, tem qualidade. Assim que a música for mixada, ela já vai começar a se espalhar igual o vírus. Entendeu? Já vai para alguns pontos já específicos. Já vai caindo de Nordelta, já vai cair aqui na Nova Metrô, já vai cair assim antes do lançamento, ela já vai chegar aqui para vocês. Mas a gente tem a gente vai lançar essa música com o Encontro de Batuqueiros. A gente pretende também fazer um outro material, né? A gente já jogou, a gente já deu algumas dicas, assim, né? Uma conversa no ar, assim, de gravar o Luan Eu Vivo na Batuque 2, né? Então, vamos ver se o chefe ali vai querer mais. A gente já deu algumas... no próximo aí na Batuque tem que ter. Ah, vai ter. Não é uma coisa certa, mas daqui a pouco pode aparecer aí o Luan Eu Vivo na Batuque 2. Não o bloco 2, a gravação 2. Depois a gente pega o nome dele completo, larga esse homem no mel ali, já era. Deixa a magia acontecer.
Magia acontece ao natural. Quando vê ele, já vai. Blum, já vai mas, sair. Mas a gente tem... ele acorda pensando na gente. É, mas a gente tem, com certeza, a gente tem projetos muito bons aí pra colocar em pauta. É, a gente tem um projeto também com músicas inéditas que a gente já. Ele, esse já tá todo escrito, só falta. É colocar ele pra funcionar. Que a gente tem uma parada que a gente pensa em fazer com relação às músicas inéditas, mas de uma maneira diferente. Sem spoiler, Vitor. É. Deixa eu falar, rapaz. De deixa eu falar, diferente. Fala, Betinho. Bota pra fora, bota mas, pra fora. Mas desabafa, mas a gente tem, mas a gente tem a pretensão de sair, de vir um pouco na contramão e lançar uma parada de músicas mais inéditas. Só de música inédita. De vocês. É. Eita. A gente tem essa vontade, sabe? Aí a gente quer trabalhar isso. De que maneira a gente vai trabalhar isso? Mas é a vontade de colocar músicas inéditas nossas. Porque como tu bem frisou, a gente tem compositores no grupo, a gente tem músicas de qualidade dentro do grupo. Então chega um momento que a gente tem que explorar isso. Não tem como, não tem pra onde correr. É, tá aí. Tá rolando... Não, vai ir depois pro YouTube. Depois vai pro YouTube, pode ter certeza. Tem um rapaz aqui chamado... Começou agora há pouco tempo lá no Rio de Janeiro fazer um balancinho de malandro chamado PC Macabu. Falando aqui... Minha família, amo vocês, cara. Começou agora há pouco tempo aí. Fechamento, cara. Isso é fechamento. Falaram, fala aí. PC, te amo, sabe disso, né? Tá aí, ligado com a gente. Tem o Celo Costa, show, Celo, do Naquele Pique aqui, curtindo o Iluaê, cara. Tá aí, muita gente ligada com a gente na programação. E Fábio Lau aqui, meu, também outro amigo meu de infância também, que deve conhecer também. Ah. Levanta a bandeira do samba. Inclusive ele tá me devendo, aqui uma música pra ele. Mentira. Falando do pagode dele. E nada. Ele não botou... Fábio Lau, vamos gravar essa música, meu filho? Quem sabe? Ah, ele tá cheio de problema. Quem sabe? Ah, ele quem tá sabe? Cheio de problema. Pô, fiz a música ali com todo amor e carinho. Tô esperando, Fábio Lau, tô esperando o telefone tocar pra gente fazer essa música aí, tá? Na realidade, a música já tá pronta. Olha aí. A gente tem que só que colocar o temperinho nela pra botar ela pra rua. Colocar aquele sazão. Tem um outro rapazinho aqui também que eu não vi aqui, que tá na live aqui. Eu não sei, é que vai... Meu, de verdade, juro pelos meus filhos, a minha live travou. A minha câmera tá travada. Se vocês olharem aqui, travou, de verdade. A minha foto tá travada, só tá vocês aqui. Caramba. Aparecendo, juro. Tem um cara chamado... Começou agora há pouco tempo aí também contigo, Vitinho. É mesmo? Chamado Resenha do Cabeça. Que você já viu isso? Falar, cara? Começou agora há pouco tempo também. Fora aí. Cabeça! Aí, ligado com a gente na programação, cara. Pô, só patente alta, cara. Fica difícil, né? Cabeça fora. Fica difícil, né, cara? Fica difícil. Cabeça, eu tô louco pra falar com ele, cara. Tô louco pra encontrar a cabeça. Vamos, cabeça! Aí, ligado rapaziada com a gente. Rapaziada do Rio de Janeiro, tá com saudade de você, cabeça. É. Tem muita gente, cara. Pedrinho também tá aqui, o pessoal dando risada. E eu sempre... O Flavinho, que não tem tempo... Vocês não têm tempo muito pra isso... Mas eu tenho uma pergunta pra fazer pro Flavinho, pra ver se corrobora muito com o que eu penso aqui, mano. Diga aí. Uma parada aqui. Flavinho, me diz uma coisa pra ti. Tu que é jovem há mais tempo, né? Tá, chegou já à casa dos 25. Pô, tô ali. Ele é jovem há mais tempo. Tá entendendo? Tô nessa meiuca muito aí. Bom essa. Tô nessa meiuca. Me diz uma coisa. O que tu. Olha aí, ó. Tá aí o PC Macabu aí, ó. Vamos, Aron! Tá aí ligado com a gente na programação. Meu gênio. Conta pra mim, Flavinho, tu que é um jovem há mais tempo, que já tá aí no corre aí do sereno, mano. Que é sucesso pro Flavinho? Que é o sucesso? Que é estourar pro Flavinho? Que é isso pra ti hoje em dia? Oi, eu sempre falo isso com o Vitinho e com o Aron. A gente quer ser reconhecido pelo que a gente faz, né? Isso pra mim é sucesso. É você ser reconhecido, valorizado, como aconteceu... até agora, na Passo Fundo, o Alex, eu vou falar uma parada de você, tá? Não fica chateado, não. O Alex queria que a gente ficasse no camarim, né? Tirando fotos com o público. E a gente queria ficar no meio do público quando acabou o show. E a gente se espalhou. A gente se espalhou. Uau, ele começou a se tremer. Cada um tirando foto. Ele começou a se tremer, todo se babar. Aí ele, pelo amor de Deus, vamos lá ficar mais. Eu falei, aí ele foi falar com o Felipe, né, nosso produtor. Aí o Felipe, deixa os meninos na vontade. E aí quando eu cheguei perto dos caras, pô, você é a nossa referência. Porra, tá maluco. Tentando fazer. Teve um cara que tentou ajoelhar. Eu falei, que caramba, isso, mano? Não faz isso não. Caramba, pesado, hein? Faz isso não. Isso é muito sério, Zé. Muito, cara.
você sabe que tem essa referência, porque a gente viveu isso quando a gente era moleque, né, cara? E é difícil até tu acreditar que você hoje é uma referência mesmo. Por mais que a gente queira ser, é difícil cair a ficha. Então, ser sucesso pra mim é isso. Lógico, o dinheiro no bolso é muito bom, mas se a gente não for reconhecido, não tiver um legado pra carregar essa bandeira mais adiante, não, pra mim não tem sentido. Então, a gente tem um dom que Deus nos deu, que Ele nos emprestou, na verdade, porque a gente tem que estar de passagem aqui. Então, esse dom a gente tem que aproveitar para que os próximos sigam não só o nosso exemplo, mas também com o talento que se tem. Então, isso para mim é sucesso. Isso aumenta mais o grau de responsabilidade de vocês, exatamente, cara? Exatamente, exatamente. Como é que você sente? Fala, Vitinho. Fala, Vitinho, tu que, tipo, mano, obviamente que eu tô brincando, mas eu tô brincando de nervoso, mano. Porque, tipo, porra, quem é aqui do Sul, cara? Quem consome? Eu, pra poucas pessoas eu falo, vou falar pra ti, porque eu não gosto de falar da onde eu venho, mas, tipo, porra, eu sou primo do Renato Donelis, mano, eu não falo sobre isso. Tá ligado? Do Renatinho. Pô, tá maluco. E, tipo, mas eu não falo pro Renatinho, eu não falo do Renatinho e nem da minha filhada, que é a Renata Donelis, mas eu falo muito de vocês, cara, que vocês são referência. Querendo ou não, obrigado. O pessoal tem que engolir. E como é que fica essa parada pra cabeça de vocês, cara? De tipo, porra, mano, não posso errar. Como é que tu lida com isso? Porque tu um dia tu já teve do lado desses caras que estão hoje ali curtindo trabalho, querendo se ajoelhar. Como é que fica a cabeça, mano? Cara, como é que trabalha isso, cara? Primeiro eu tento não pensar muito nisso, assim, sabe? Porque eu acho que tudo que a gente faz, a gente vai deixar de contribuição. Por exemplo, eu tive a oportunidade de produzir muitos grupos aqui em Porto Alegre. Muitos grupos, mas... Acho que todos, quase, né? Digamos que uns 85%. Eita, mano. Mas, assim, não é uma coisa que eu fico pensando. Ah, eu não fico, tipo, o tempo todo falando, tipo assim, pô, eu produzi todo mundo, não sei o quê. É uma coisa que muitas vezes até deixo num cantinho guardado aqui do pensamento e daqui a pouco vem pessoas e tal, pô, que nem você chegou agora aqui, pô, tipo, fez isso, aquilo, outro. Pô, aí eu paro pra pensar assim... Porque é um bagulho. É uma coisa que eu não fico pensando, sabe? E é até engraçado, esses tempos. Alguém pediu pra mim, pô, Vitinho, faz uma. Cronologia, assim. Uma linha do tempo ali de tudo. Aí eu parei assim, cara. Bugou. Parei, comecei a lembrar assim, pô, fiz isso, fiz aquilo outro. Aí daqui a pouco, quando eu consegui escrevi tudo assim, eu parei. Caraca, eu já fiz coisa pra caramba. Às vezes a gente tem essa reflexão. Mas é pra você ver que eu não fico pensando nisso, sabe, o tempo todo. Acho que a gente vai contribuindo. Onde a gente chega, a gente tem que contribuir. A gente tem que aprender com as pessoas. Também colocar o nosso aprendizado também. Mas é uma coisa que eu não fico pensando o tempo todo. Mas eu fico extremamente glorificado, assim, lisonjeado quando vem alguém e fala desse trabalho, do legado que a gente deixou, de coisas que a gente já fez. Isso é mágico. É mágico. E até das coisas que a gente já fez e das coisas que a gente tá fazendo. Você falou, você tocou num ponto aí, como fica a cabeça de não poder errar, não poder... Eu não penso por esse lado. Eu penso muito assim, ó. Não que não possa errar. Eu penso sempre que o que for entregar, tem que entregar com qualidade. Tem que ter qualidade, tem que ter verdade. Se tiver qualidade, se tiver verdade, daqui a pouco tu vai errar. Errar, errou, mas tava colocando a tua verdade ali, entendeu? Errar é uma consequência. Pode acertar como tu pode errar. Então não fica pensando que eu quero acertar. Não, a gente tem que entregar qualidade. Qualidade a gente tem sempre que entregar. Isso eu me cobro. Eu me cobro na qualidade. Pode ser a qualidade, pode chegar na qualidade que é boa pra mim. Pode não ser boa pro Flavinho. Pode não ser boa pro Anjo. Pode não ser boa pro Aron. Mas tem que chegar na qualidade. Chegou na qualidade, depois a gente vai ver o que acontece, entendeu? Como as pessoas vão receber e tal. Então, acho que o pensamento é esse, é sempre fazer um trabalho de qualidade. Sempre colocar a qualidade em jogo. Que demais, cara. Mandando um abraço aqui pro Jonathan da página Pagode do Sul, Vitinho. Um forte abraço, irmão. Tá aí. Vamos. Jonathan, que era do Tá Na Pele, cara, que eu fiquei incomodando ele para pro grupo Tá Na Pele voltar lá de Alvorada. Tem um outro menino aqui chamado Mayander, não sei se já ouviu falar no Mayander, que tá com o Juninho PC. Alô, Vitinho, alô, Andy, monstros. Opa. Bora, meu velho. Salve, Luaê, sucessos. Cara, muita gente ligada aqui com a gente na programação, família Macabu também, já falei aqui também. Júnior Gonçalves, deram aula no Botafogo. Vocês tiveram pelo Botafogo ontem, a gente tava lá e não viu vocês, mano. Fomos lá ontem. A gente foi ali, cara. O convite surgiu e a gente foi.
A gente vai onde a gente é convidado. Não, caramba! Até, cara, deixa eu falar sobre isso. Tinha um cara no sábado me incomodando. Ele tocou em Sapucaia também, né? No projeto lá do Samba de Rei. Ele, cara, acabou aqui, eu tô indo aí agora. Tá, mas quem é esse cara? Vamos dar nome aos bois. Calma. Tá ali de laranjinha. Tá, entendi. Aí ele não foi. Daqui a pouco ele mandou uma mensagem pra mim. Falou assim, pô, cara, eu tive que tocar não sei aonde e tal, não sei o quê. Pô, mas eu queria que vocês fossem lá no samba, lá no Botafogo e tal. Eu ouvi o áudio, ele, cara, eu ia ficar realizado se vocês fossem. Eu nem respondi, eu falei, vou fazer uma surpresa. Porque daí nós já tava falando entre nós, ô meu, vamos dar uma volta vamos lá amanhã no Botafogo e tal, amanhã, cara. Pô, mas sempre tem um fofoqueiro, né? Já estragaram a surpresa, quando eu cheguei lá ele já sabia quem tinha. Que barbaridade. O Bruninho tá aqui. Aí, Bruninho, tá aí. Mano, tem muito grupo de pagode aqui, cara, mandando abraço. Que tem também o meu parceiro Juliano aí do pagode lá do B, lá de Canoas. Esses caras são foda, deram aula de humildade no pagode. Da Tianice. Quando? Quando é que você foi na Tianice, mano? Na Tianice foi sábado. Porra, mas, mano. Cara, não, olha, não tô entendendo. Até bom falar tem pra mim aqui. O pagode da Tianice, cara, que energia. Ah, tá maluco, ali é. Que energia maravilhosa. É um axé. E, cara, que axé e assim, é isso que eu falo quando você entrega o trabalho de qualidade. É muito maneiro quando você tá tocando e as pessoas estão olhando o teu trabalho, mas tu vê que elas estão olhando admiradas com aquilo. Estão olhando, tipo assim, venerando aquilo que tá acontecendo, sabe? É muito mágico isso, é muito maneiro. Cara, no pagode da Tianice a gente tava tocando pra todos os lados onde a gente olhava. Era casal, era como sozinho, daqui a pouco tinha... Todo mundo olhando, admirando aquilo que tava acontecendo. E a gente tava simplesmente fazendo o nosso trabalho, a gente tava entregando a nossa qualidade. Mas assim, é muito bom isso. Cara. Saber legal, que as pessoas estão assimilando a parada, a nossa linguagem. Sabe, a nossa maneira de tocar, a nossa maneira de tocar músicas que todo mundo toca daqui a pouco, mas são diferentes na maneira que a gente faz. São diferentes. É uma maneira de vocês, é a verdade de vocês, né? É a identidade. É a identidade de vocês. O Mael Cordeiro falando que eu aloprei eles lá e dando risada aqui. É, Tianice, tá aí. O Mael que tá aí ligado com a gente na programação. Bom, eu tô vendo que o produtor aqui tá se balançando. Ele tá atacando a minha labirintite, que nem minha filha, cara, que nem o Júnior. Mas enfim, mano, tem o Dudu Coronas aqui, cara. Não, juro, mano, eu tenho TDAH, mano, eu tenho hiperfoco, eu tô prestando atenção no Vitinho, cara, não... Homem, ele vai fazer um buraco aqui na frente da rádio, não metrô aqui, cara, ele vai pro lado... É o homem do malote, né? É o homem do malote, cara. Ele tem vários B.O. acontecendo. Cheio de problema, que nem deixa, lá. Deixa o homem quieto que ele tá resolvendo. Olha lá, cara, com a cabeça... Que loucura, mano. Um minuto. Ele tá com dois celulares na mão, né? Ele tá já percebi. Ele tá olha lá, ó, e balançou a cabeça. Não, vou te contar. Olha ali, ó. Mano, cara, eu tenho que terminar aqui a entrevista, mas eu queria dizer uma parada pra vocês, cara, do fundo do meu coração. Ah, vou ter que voltar. Eu não sei. Eu fiquei sabendo que os negros se cupila ali da minha comunidade ali vão fazer judiaria com vocês. Tem uns negros se cupila aqui na vila que fazem judiaria, ô Flavinho, por se cupila. Fiquei sabendo que os negros vão fazer judiaria, tem dois que não vão voltar. Ou três, né, cara? Depende. Eu não sei qual vai ser, cara. Mas, mano, eu queria falar pra vocês, cara, que eu tenho, primeiramente, que eu nunca desejo sucesso. Eu confesso que, na realidade, eu sempre falo que, e acabei virando isso, que eu tenho pavor de bordão. Mas eu sempre falo pras pessoas que o meu primeiro brinquedo, eu não tive bola. Como eu sou de comunidade, eu não tive bola e não tive bicicleta. Mas eu sou de uma época, que eu sou de 82, sou jovem há mais tempo também, onde todo mundo queria rádio 2-deck. E aí a minha família era muito pobre, eu tive um rádio 1-deck. Cara, que dali pra mim foi antes, veio antes da bola, antes da bicicleta. Que é um... Botava o rec, o play e gravava em cima dos caras. Então eu já tive um contato com o microfone, mano. Eu sempre tive um contato com gravação, com isso, aquilo, outro. E sempre ficava ouvindo os comunicadores. Eu não gosto de... Meu, nunca gostei de bordão. Porque eu acho que o bordão ele te tira um pouco da tua essência. Mas, cara, eu quando entrei aqui na Rádio Nova Metrô em 2016, acompanhando o Júnior, Maurício, enfim, todos os comunicadores que passavam aqui, os caras acabam falando sucesso, só que, mano, pra quem é, eu trabalho muito com verdade, sabe, eu trabalho com uma parada, tá muito em desuso, que é mais do nosso tempo, que hoje em dia, se eu falar essa palavra, as pessoas têm que ir lá no dicionário achar que foi o Machado de Assis que escreveu,
que é uma parada chamada empatia, que tu não vê mais isso, saca? Tu tem que procurar lá no livro lá do Dom Casmurro lá pra saber o que é empatia. E eu trabalho muito com isso, mano, de tipo, porra, me pôr no lugar das pessoas. E trago isso muito pra dentro da Rádio Metrô. E eu comecei a perceber, cara, que o sucesso, quando eu falava sucesso, ainda mais pra gente que é de Macumba, né, de religião, de matriz africana, ou independente, se a gente é de da onde, seja lá onde quer que a gente for, se é cara acredita numa pedra, mano, sucesso era, eu tava falando como se eu estivesse me limpando, saca? E eu falei, mano, eu não posso mais falar isso pros caras. Porque, cara, sucesso é fruto de um trabalho bem executado, mano. Sucesso é hoje em dia a gente CPF, vocês quatro aqui, sair pra rua independente se no Rio de Janeiro, São Paulo, onde quer que for, de cabeça erguida, saca? E voltar pra casa e tu ver tua família, ter pelo menos ali um arroz, um feijão e um zoiudo, né? Um ovo frito pra dar pra um filho. Já venceu. Já venceu. Já vencemos. Verdade. Isso já é sucesso. Então, cara, eu não desejo, eu peço sempre desculpa pras pessoas, eu não desejo sucesso. Eu acho que a gente querer levantar uma bandeira do samba e do pagode, tomando paulada do jeito que a gente toma de todo mundo, né? Subir em cima do palco, os caras achar que o Vitinho tá lá com aquela cara dele de marrento, de óculos escuro, não tá olhando pra minha cara, de tênis novo. Mal sabe que o Vitinho daqui a pouco tá com B.O. dentro de casa, mas tá lá em cima, saca? Daqui a pouco o Aron tá lá fazendo um movimento pélvico, nem sabe que ele tá com B.O.zão, ele tá com 3 contas pra pagar, saca? E a gente passa por isso, sabe? Vocês desse lado e nós aqui desse lado. Então, mano, que eu vou desejar sempre do fundo do meu coração pra todos os artistas, independente do tamanho do artista que chega aqui. Pra mim, vocês são todos iguais, cada um dentro da sua realidade. É que meu pai algum possa estar sempre protegendo vocês, cara, porque a gente sabe o quão é difícil. Porra, mano, tô vivendo a música, parabéns, mas a gente sabe o quão mais difícil é quando nós tem o CLT, quando o cara tem que levar o papá pra dentro de casa. Então, cara, prosperidade no trampo de vocês, que Deus continue abençoando vocês. Flávio, eu não preciso nem falar, eu falei o tempo todo aqui desses dois monstros nossos aqui do Rio Grande do Sul, mas eu queria falar de vocês, cara. Eu tenho respeito por todo o grupo, mano. Obrigado. Papai do Céu abençoe vocês. E eu sempre gosto de dizer que isso aqui é um lugar de fala, obviamente, que primeiramente do meu povo, né? Do povo do Rio Grande do Sul. Mas depois isso aqui é um lugar de falar de vocês. Então, cara, isso aqui é um porto seguro. É um porto seguro de vocês. A gente se sente em casa, irmão. Meu, isso aqui é de vocês. Eu sempre fico muito honrado. E fiquei sabendo há poucos dias. Fiquei sabendo ontem que vocês viram. Que senão eu tinha passado até Minâncora embaixo do braço pra poder dar um abraço. Não deu nem tempo. Mas, ô, cara, amo vocês de paixão. Respeito. Obrigado, vocês, né? Pra caralho. Obrigado. E sempre levo vocês dois, Vitinho, esse homem. Que parece o Lula Molusco, cara. Sei lá, parece que ele tem 300 dedos daquela mão dele ali, mano. É isso aí. Levo você sempre onde quer que for, cara. E obrigado por vocês existirem. Vitinho, obrigado. A gente que agradece. Andy, obrigado porque vocês fizeram. Se ninguém falou, eu falo, cara. Muito obrigado que vocês fizeram pelo Pagode Gaúcho. Vocês deixaram um legado tão próspero, cara, pros meus filhos, saca? Muito obrigado, cara. Hoje em dia as pessoas não têm coragem de dizer isso, que a gente sabe. Eu sempre costumo dizer também uma parada. Hoje eu tô com a cheia de fala. É isso. Eu sempre procuro, sabe? Quando eu tô tomando meu Danone, mano, por que, que a gente é assim, sabe? Eu fico procurando, uma vez eu tô trocando uma ideia, cara. E eu acho que desde que a gente veio, cara, que nós fomos escravizados e viemos pro Brasil, onde viemos em diversos navios, diversas, Benin, né, da Nigéria, enfim, e era uma briga constante sobre sobrevivência. Eu me apego muito a nisso, sabe? Porra, meu, eu vou defender minha família e vou matar a família do Vitinho, porque a minha família tem que chegar viva aonde quer que seja. E eu tento trazer isso, sabe? Pra tentar passar um pano no que a gente passa no segmento do samba do pagode. E hoje em dia, cara, eu tento, junto com o Júnior aqui, segurar a mão de todo mundo e falar que se a gente for unido, o troço prospera. Mas como não dá, a gente vai fazer o nosso trabalho. Então, meu, obrigado. Obrigado por vocês fazem pelo Samba Gaúcho. Eu fico sempre honrado quando vocês vêm aqui de abraçar, de beijar e ter vocês comigo, velho. A gente que agradece sempre, cara. Tá maluco. Flavinho, obrigado, viu, cara? Pô, até foda. Só tá faltando me mandar nudes. Por que que não me manda mais nudes lá no WhatsApp? Ô, contou nossos segredos, Zé. Que isso. Eu queria falar uma parada que aconteceu lá em Floripa. A gente tava andando à noite, né? E aí, a gente tava com fome, vamos comer, vimos uma casa, um barzinho, da esquina Boteco. Desculpa falar do nome, não sei se você me permite falar, mas já falei, né? Já era, mano. E tava o seu Zé logo de frente, na porta. Uhum. O Aron entrou, né? Só o cara tocando violão, só tinha umas 5 pessoas na casa. Nós entramos, botamos a mesa de frente pro cara. A mesa já estava pronta, com a posição, a quantidade certa das cadeiras que estava. Que era 7. Caralho. O Aron, de frente para ele, começou a bater na mesa, curtindo com o cara. O cara já se empolgou ali.
E assim empolgou, nisso vem o dono, que a gente não sabia que era o dono. Não conhecia a pessoa. Não conhecia o cara. Aí ele veio, pô, legal, vocês são da onde? Aí falamos. Na hora ele botou no YouTube, não foi isso? Foi. Ele, porra, vocês são... O Lázaro começou a dizer assim, ó, tava no YouTube, né? Uhum. Ele disse assim, pô, bota aí, bota os guris aí, não sei quem tá. Aí o cara, ah, como é que é o nome? O cara colocou no YouTube. Aí daqui a pouco o cara falou, pô, pelo amor de Deus, cara, vocês são artistas. Dá pra dar uma palhinha aí? O Arão já foi o primeiro, lembra? Tá que o Arão já gosta mesmo. Aí não, gosta, gosta o Arão pouco, já, né? Chega já, o Arão, é o clima dele, né? Aí fomos fazer a palhinha e quando nós terminamos, o tanto cara que toca, inclusive o violonista é amigo do Jefinho. Lá de Pelotas. Lá de Pelotas. Lá de Pelotas. Daniel. Lá de Pelotas. Aí, alô, Jefinho. Daniel, que nós encontramos. E aí começamos a cantar e o cara falou, cara, em 6 anos que eu tenho esse estabelecimento aberto, eu não tive isso aqui. E falou que ia botar uma foto nossa no quadro do restaurante. Isso sim é sucesso. Isso é sucesso. É, cara. E quem tem, né, cara? E quem tem, quem não tem, né, cara? Não tem o que fazer. Vai fazer um quadro aí. Que legal, cara. Que reconhecimento, né, velho? Ainda quer formar 2 shows pra gente. Que olha aí. É contato dele. Ele falou que legal, tem 6 anos, né? 6. Esse lance da gente foi emocionante pra ele. Só imagina, cara. Só imagina. Meu, e por falar nisso, e aí ele procurou, colocou aonde? Como é que a gente faz pra seguir o pessoal que é meio que alienado, ainda não conhece? Ou tem os alienados, tem, obviamente, tem o pessoal que não conhece, tá conhecendo que não hoje. Conhece, tá conhecendo hoje. Como é que faz pra achar vocês aí, Vitinho? Coloca lá no Instagram, grupo Ilu Aie. Instagram, grupo Ilu Aie. Tem no Facebook também, Ilu Aie. Tem a nossa página no YouTube, grupo Ilu Aie. É, tem TikTok também. Só tem. Coloca tá, lá. O Arão tá fazendo aqui as dancinhas ali no TikTok? No TikTok ainda não, mas no show ele já mete várias dancinhas. Tá. Ele é o performático da parada. Daqui a pouco ele levanta. Só não tem OnlyFans ainda. OnlyFans e Brasino não. Agora a gente não tem. Ainda não, Brasino pô, também não. Pera aí, não. Velho. Mas tô pensando em fazer, cara. É, cara, tô pegando uma dica com aquele rapazinho ali das cordas que tipo ali, mano. Que parece que eu já achei alguma coisa dele lá nas redes lá, ó. Tá vendo? Mas assim, é só colocar grupo Ilu Aie, todas as plataformas digitais ali, que vai aparecer alguma coisa ali. Só seguir, segue a gente no Instagram, acompanha no Facebook, né, se inscreve no nosso canal no YouTube, que é isso. E Spotify vezes... também, ali também. Spotify tem 5 músicas lá, em breve vão entrar outras e também uma outra. É, por isso que eu vou instigando que vem, aos pouquinhos, vem. Tá que nem na história, Joãozinho e Maria, tá botando... Eu vou largando, eu tô caindo, não, mas tá tudo certo. Meninos, obrigado, viu? Obrigado, uma grande honra, cara, ter vocês aqui. E, meu, eu tenho pavor de terminar a resenha, mano. Só faltou um gelo aqui pra eu tomar aqui, só da Danone. Mas eu tenho mais outros compromissos, assim como vocês têm. Verdade. E eu tenho pavor de terminar a resenha. Vamos fazer o seguinte, o combinado não sai caro. Vocês tocam o samba, aí terminou, cara, eu fecho o dedo, meto o dedo aqui, encerrei a live aqui, aí eu fico só no aplicativo, depois eu termino, tá tudo certo. Pode ser? Vambora. Tudo pode certo. Ser. Tudo com vocês. Grupo Ilu Aie aqui no estúdio da Rádio 9 Metrô. Música da gente. É. O nome da música é Cama no Final. Bora lá. É uma loucura quando a gente faz amor. Sempre dá certo quando a gente faz amor. Pra que brigar? Ficar de mal. Se tudo acaba em cama no final. É uma loucura quando a gente faz amor. Sempre dá certo quando a gente faz amor. Pra que brigar? Ficar de mal. Se tudo acaba em cama no final. Da primeira vez, você tá andando sem jeito, se negando até me olhar pros olhos. Fica calma, relaxa, foi o que eu pedi. Ainda nem começou, já quer desistir. Apague a luz, você dizia, como seu corpo querendo esconder. Confie em mim, meu bem, foi a senha pro amor acontecer. Um simples toque, nosso corpo pegou fogo. E num segundo a gente botou pra quebrar. Coro comeu, pode arrepiar. De lá pra cá nossa vontade só aumenta. Nosso desejo se acende no olhar. Não tem motivo algum pra gente separar. É uma loucura quando a gente faz amor. Alô, Bruninho! Alô, Gagigol! Alô, Felipe, mil fitas! Quando a gente faz amor, quando a gente faz amor, pra quem ficar,
dá certo. Quando a gente faz amor, pra que brigar? Ficar de mal. Cama no final, cama loucura. Quando a gente faz amor, bebê dá certo. Quando a gente faz amor, pra que brigar? Ficar de mal. Tudo acaba em cama no final. Eu na primeira vez. No final. Daí, os brabos estão em Porto Alegre, no AE. Mandar um grande abraço, Júnior Paixão ligado com a gente. Mandar um beijo pra todo mundo aí com a gente na programação. Terminei aqui a live. Cara, agora estou só.